Davi chegou para Saul e disse assim: Saul, deixa que Golias é comigo. Aí imagino eu, Saul, olhando para Davi e fala: mas olha, você não tem tamanho, você não é famoso aqui, você não tem curtidas no Instagram, ninguém te conhece em Israel. Ele fala: ô, Saul, eu sei que eu não fazia live quando eu estava cuidando das ovelhas, eu sei que eu não postava selfie, mas deixa eu te contar uma coisa. Teve um dia que o urso chegou e tentou pegar uma das minhas ovelhas. E sabe o que eu fiz? Eu matei o urso. O interessante, gente, que a patada mais forte no reino animal é do urso. E as ovelhas é um dos animais mais frágeis que existe no reino animal. Ele sabia, Davi sabia que a ovelha poderia estar morta. Davi sabia que ele ia chegar lá e a ovelha poderia estar toda despedaçada. Mas um bom pastor nunca abandona suas ovelhas. Não importa se está ferida, não importa se está machucada e nem se está morta, porque a gente crê num Deus que pode ressuscitar. Deixa eu te falar uma coisa. Talvez ninguém conheça a tua história, ninguém sabe quem você é. Mas Deus, ele sabe quem você é.